Esse Vzinho que eu tô fazendo aqui, ó, isso aqui é uma ligação, porque eu podia ter ligado ele com outras coisas, com um loop, com uma linha reta, mas eu achei que com esse jeito aqui de ligar fica bonito, né, e dá um efeito maior no trabalho. E na realidade isso aqui é só uma ligação, parece que faz parte do motivo, mas é só uma ligação, o motivo é só isso aqui. A ligação... E aqui eu faço. Tá, se um você interromper aí, eu continuo ele pra ver se eu consigo pegar. Porque eu tenho que. Agora a gente pode começar assim, a fazer o outro. Eu tô mexendo o pano mais rápido do que eu pego. Eu percebi o meu erro. Daí eu. Pode arrematar.